fois pour faire des insultes à mon endroit, et lui qu'il tienne des propos extraordinairement irrespectueux à l'égard de mon épouse. Qu'est-ce que je peux vous dire ? C'est triste. C'est triste. Mais c'est triste d'abord pour lui et pour les Brésiliens. A mulher dele, eu não botei aquela foto. Alguém que botou a foto lá, eu falei para ele não falar besteira. É isso que eu botei embaixo. O comentário. Oh, não quero levar para esse lado que é a questão pessoal, familiar, não me meto. Eu sempre falei para o cara para não entrar nessa área. Se é para continuar a pergunta desse padrão, vai acabar a entrevista. Pra gente é sempre uma vergonha, né? Porque ele realmente ele tá fazendo um governo, assim como ele fez uma campanha, de humilhar as mulheres. Talvez por não ter tantas mulheres no poder, as pessoas ficam nessa de comparar primeiras damas, que não tem nenhuma importância. E comparam, claro, a maneira mais fácil, mais óbvia, que é a aparência. Então, eles têm toda essa plataforma super conservadora, né? E que, tudo bem, o homem ser mais velho do que a mulher, 30, 40, 50 anos mais velho. Mas uma mulher ser um pouquinho mais velha, ou 20 anos mais velha do que um homem, aí já é um escândalo. Porque, claro que eles veem as mulheres simplesmente como reprodutoras, né? Então, se a gente já passou da idade reprodutiva, a gente não teria nenhuma serventia para eles. Mas, ao mesmo tempo, eu recebo e-mails e mensagens de meninas muito novas que ainda estão vendo qual é o lugar delas no mundo, e é um lugar muito triste, né? Porque eu recebo e-mails de meninas de 13 anos dizendo assim, eu fui escolhida a menina mais feia da escola. O que que eu faço? Essa menina tá atenta, né, ao que eles estão falando da mulher do Macron. Mas eu espero que em pouco tempo a gente consiga olhar para trás e tentar explicar para os nossos filhos e netos e tal, e falar, então, isso aqui realmente aconteceu com o Brasil. Eu tenho provas, né, de que a gente não tá inventando, foi uma coisa absurda, mas já passou. Eu espero que em breve a gente possa falar disso no passado.